atividade. O que é atividade? Essa atividade de completar isso aqui. É de letrinhas, né, Sim. filha? De palavrinhas. Sim. E a gente começou. A gente já escreveu as palavras. Clarinha escreveu as palavras, né? Sim. Dog, book, monkey and bird. E The dog, olha aqui, ó. The dog has spots. The book is yellow. The monkey has a banana. And the bird is blue. Aí aqui ela ligou as palavrinhas que rimam. E pôs os stickers. Por exemplo, snail rima com pale. Bed, sled. Ring, king. Goat, boat. Começa com tudo. Esse aqui a gente vai fazer outro dia. E agora tá circulando os objetos que começam com a letra C, F, S and R. Sim. Você tá no F. Frog. Frog. O que mais? Train. Não. Whistle. Flag. Não tem flag. Esse é um fan. Fan. Fan começa. O que mais você circulou aqui? Fish. Começa com F. Dog. Não. Dog. Não. A gente vai fazer. Esse aqui, ó. Circle the objects that begin with the letter S. Hippo. Não. Nah. Tree. Não. Seals. Não. Sim! Eu achei uma! É uma foca em inglês. Sim. E esse aqui? Sabe o que tá escrito aqui na House. foto? Não é uma house, não. Sabe o que tá escrito aqui, ó? School. S-C-H-O-O-L. School. Começa com S? S. Começa com S. E o próximo é um caramujo. Como que fala caramujo em inglês? Caterpillar. Não é um caterpillar. É um snail. Snail. Começa com S. Snail. Sim! Sim, sim. E esse aqui? Bear. Esse aqui é um bear, né? Não começa com S. E esse aqui? É uma table. Table. Mesa? Não começa com S. Então, Tudo bem, filha. Esse aí você já terminou. Rocket. Aí quando ela termina, vai ganhar um adesivo de 100% na testa. Não! Aqui, No mãe. livro, né? Sim. Então tá. Então termina aí. Depois a gente volta. Dá um beijinho. Mua. A mãezinha que ama